Olá, pessoal, sejam todos bem-vindos ao Retalhos e Criatividade. Vamos fazer aqui um tapete bem colorido, bem fácil. Então, para isso, nós vamos precisar aqui de seis cores variadas, né? E essa cor aqui de fundo. Nós vamos precisar de 45 quadrados de 6 por 6, desse floral aqui, e 23 de 6 por 6 desse clarinho, que será a cor de fundo. Aqui, o retângulo são 23 de 6 por 11. Da cor de fundo também. Agora que os coloridos são 2 de 6 por 11, 2 de 6 por 6, 5, 6 por 6, 5, 6 por 11, 4, 6 por 6, 4, 6 por 11, 4, 6 por 6, 4, 6 por 11, 5, 6 por 6, 5, 6 por 11, 2, 6 por 6 e 2, 6 por 11. Para começar, então, nós vamos pegar aqui esse floral, o verdinho floral, e vamos juntar todos com esse quadradinho, o claro, aqui, o bege. Vamos passar uma costura só de um lado dele, desse jeito aqui. Coloca o ponto da máquina no número 2, tá? Para ficar bem apertado, para não correr o risco de desmanchar. Aí a gente volta ele aqui, vinca com o dedo. Agora, atenção, pessoal, se eu for fazer desse jeito aqui, ó. Tá vendo? O verde aqui do meu lado esquerdo e o branco aqui do meu lado direito. Todos os outros eu vou ter que fazer nesse sentido, tá bom? Para ficar certinho. Aí agora é só juntar aqui e passar aqui uma costura. E ele vai ficar desse jeito aqui. Temos que fazer todos assim. Agora, aqui os coloridos, nós vamos fazer todos da mesma forma. Ó, a gente junta aqui um com o outro, passa uma costura aqui só de um lado. Vamos repetir esse processo com todas as cores, tá? Eu tô fazendo aqui com o vermelho, mas temos que fazer igual com o azul, com o vermelho, com o laranja, com todos, exatamente igual. E aqui, naquele mesmo sentido, ó, eu vou colocar ele aqui virado, ó, sempre para o meu lado esquerdo e o vermelho aqui para o meu lado direito. E vou repetir esse processo com todas as cores exatamente igual. Agora é só juntar aqui formando o quadradinho. E vai ficar desse jeito aqui o nosso bloco, pessoal. Agora nós vamos passar a ferro todos e já vamos montar aqui o tapete. Ó, para montar já tá aqui tudo separado aqui em cima da mesa. Ó, eu tenho aqui a seguinte situação, ó, tem esses dois aqui que são de dois, né? Tem aqui com quatro e tem com cinco, né? É só ter atenção na hora de montar que vai dar certo. Ó, então vou começar aqui com esse clarinho, monto ele dessa forma aqui, ó, o claro para fora. E a gente vai fazendo tipo um zigue-zague, pessoal. Ó, eu coloquei o primeiro, aí o segundo bege eu vou colocar exatamente igual. Coloco um claro e o próximo eu vou colocar no mesmo sentido. Vou colocar cinco blocos, ó. Todos no mesmo sentido. Agora a próxima fileira, ó, ele vai ter que ser o contrário do outro. Vamos fazer aqui um zigue-zague do colorido. Essa parte que a gente coloca ele encontrando. Agora, ali o primeiro era verde, eu repito ele aqui. E vou colocar tudo no mesmo sentido. A fileira de baixo num sentido, a fileira de cima num sentido. Agora, essa eu já vou repetir aqui igual à primeira, exatamente igual. Só que agora eu vou sempre voltando uma cor. Ó, já coloco aqui o verde para ele ficar sempre voltando. E fazendo sempre o zigue-zague. É só ter atenção aqui da forma que eu tô montando, depois faz o print que vai dar certinho. É bem fácil mesmo. Ó, repara que tá todos no mesmo sentido e ele vai fazendo aqui um zigue-zague. Pessoal, só vou ter que trocar aqui o verde porque eu tenho cinco blocos verdes e aqui é para quatro blocos verdes, é para quatro blocos. Então, não pode ser aqui o verde. Eu vou colocar aqui o rosa, porque o rosa tem quatro blocos. É exatamente igual, só vou substituir aonde estava verde, eu vou colocar aqui o rosa.
Repara que olha, que um rosa é um para um lado e um para o outro, um para um lado e um para o outro, as pontinhas dele. E agora é só a gente ir intercalando um colorido com o bege, ó, sempre formando aqui o zigue-zague. Ó, agora aqui o próximo é o azul. A gente vai fazendo tipo uma escada, né? Pronto, agora vamos começar aqui com o verde, porque o verde tem 5, né? E agora é só ir seguindo. Depois é só fazer aqui o print também, pessoal, que é fácil na hora de for montar. Lembrando sempre que é um bloco para um lado e um bloco para o outro. Ó, pessoal, vai ficar desse jeito aqui, o formato. Porque eu tô trabalhando com muitas cores, né? Agora, pra montar, como que a gente faz? Ó, eu vou voltar, ó, volto um pra trás, volto esse, vou voltando um bloco atrás, e depois eu passo aqui uma costura, isso pra não correr o risco de depois de montar errado, né? Porque poder se levar pra máquina. De qualquer jeito, pode correr o risco de montar errado e depois não vai ficar legal, tem que desmanchar. Por isso eu faço assim, ó. Agora passo aqui uma costura, né, juntando. E vou deixando aqui em cima da mesa mesmo. Agora é só ir puxando desse jeito aqui. Porque assim eu tenho a certeza que não vai ficar errado, né? Dá mais trabalho? Dá mais trabalho, porque eu tenho que ir e voltar várias vezes, né? Mas assim eu tenho a certeza que vai ficar o bloco perfeito. Ó, só seguir aqui o passo a passo. Sempre. E também pode prender com alfinete, né, pessoal? A gente pode prender aonde a gente tem que passar a costura, pode prender com alfinete e leva tudo lá para a máquina. Mas na minha opinião, esse método aqui é mais prático. Para não errar, tá bom? E é bem rápido também. Pronto, essa parte aqui, ó, já está finalizado. Agora é só juntar aqui as faixas maiores. Ó, eu volto elas aqui desse jeito e passo aqui a costura do mesmo jeito.
Prontinho, agora nós vamos passar ferro e colocar ele na base. Eu vou utilizar aqui base de estofado, tá? Ela vai ficar medindo 50 por 88. E eu vou utilizar faixas de 6 centímetros nesse verde aqui para fazer o acabamento. E pessoal, terminamos aí mais um trabalho. E vejam só que lindão que ficou esse tapete. Fica muito bonito, super colorido e super fácil de fazer. É um tapete ideal para a gente usar aí esses retalhos que tá aí parado, porque olha, com pouquinhas cores eu fiz aqui já um detalhe. E tá vendo, pessoal, que é tudo um para um lado, um para o outro, um para um lado, um para o outro. Por isso não tem segredo nenhum. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Porque eu gostei bastante de fazer ele. Já tô imaginando aqui uma colcha com esse padrão, tanto que vai ficar bonita, né? Ele ficou medindo 50 por 88, ficou tradicional, né? Dos tapetes. E é isso, pessoal. Nós vamos ficando então por aqui. Um beijinho bem grande. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.